o verão, esse mar maravilhoso, com esse sol lindo e essa vibração. Eu tô aqui hoje pra te mostrar como é que tá a obra do Blue. Vamos comigo? Yuri, a gente esteve aqui em março, né? E que evolução de obra. Conta aqui um pouco pra gente o que é que vai acontecer nesse verão e o que é que vem aí pela obra do Blue. Estamos hoje com a estrutura da Torre A finalizando. Essa semana iremos concretar a última laje e até o final do mês iniciaremos a alvenaria. Final do ano nós já estaremos com a alvenaria toda completa da Torre A. Na Torre B, nós estamos iniciando a estrutura já com a concretagem dos pilares do térreo e até o final do ano estaremos com o segundo pavimento concluído de estrutura. Na Torre C, nós estamos finalizando as fundações profundas com as estacas e, posteriormente, até o final do ano, nós queremos estar com a laje do térreo sendo concretada. Conheça o Blue e programe os seus próximos verões. Acesse nosso site, visite o Espaço Aliança ou consulte o seu